Olá pessoal, eu agora vou fazer o efeito sonoro de Mia. Portanto, eu formatei meu notebook. Aí na minha novela, Pura Magia, eu vou ter que usar. Eu não posso usar mais os efeitos. Aquele rainhozinho. Aí não posso mais usar esses efeitos. Aí eu só vou fazer o efeito sonoro só, tá bom? Veja só. Viu? Aí quando aparece a coisa, eu também tenho o efeito sonoro quando aparece as coisas. Eu tenho o efeito sonoro desse daqui também, ó. Viu? Tá bom? E só. Tchau. E por... tá bom, tchau. Tchau.